As atenções estavam voltadas para o aquecimento da economia e os desafios do agronegócio, mineração, saúde, investimentos, tecnologia, matriz energética e solução de conflitos. Para o governador de Minas Gerais, Romeu Zema, reuniões entre lideranças empresariais e políticas são fundamentais para melhorar o cenário econômico. Precisamos fazer a nossa migração para uma economia verde, já que qualquer estado, país que não tenha uma produção sustentável, quer seja de minério, de produtos agrícolas, vai passar a enfrentar dificuldades crescentes para poder vender esses produtos. Em meio a um cenário econômico conturbado, os empresários buscam entender as saídas para os desafios. Essa conexão direta, independente do cenário político que a gente esteja vivendo, das turbulências macroeconômicas, é de fato ouvir o cidadão, ter essa capacidade de conversar com a sociedade. Eu acho que essa é uma conversa que a gente tem tido aqui, para que as empresas possam cada vez mais ter esse olhar, esse ouvido, atento ao que está acontecendo próximo delas. O encontro Conexão Empresarial Anual 2023 aconteceu no Grande Hotel Termas de Araxá e reuniu políticos e representantes do empresariado de diversos segmentos. Nesta sexta-feira, uma série de palestras foram realizadas. Uma delas foi sobre as perspectivas para o cenário econômico, com os especialistas Paulo Rabelo de Castro e Zeina Latif. Alternâncias de poder que são saudáveis, né? Elas afetem o menos possível o ciclo da economia, o desenvolvimento do país, né? Sem retrocessos, sem ameaças, de forma que a gente consiga blindar, né, e criar raízes aí, criar uma dinâmica de crescimento. Isso é um lado da história. Outra questão é que tem desafios enormes que cada político, cada presidente, cada grupo que assumir precisa abraçar essa agenda para trazer o desenvolvimento econômico do país, a justiça social. Então, é um anseio de todos. OAB e Ministério Público incentivaram a aproximação das empresas com o Poder Judiciário. Eu acho que nós temos inteligência para sentar e achar soluções. Esse é o grande ponto fundamental. Se nós ficarmos discutindo o problema e aprofundando o problema, nós não trazemos soluções e acabamos criando dificuldade para o desenvolvimento do país. O direito é indispensável para o bom ambiente de negócios. E a gente precisa lutar pela segurança jurídica, para que as liberdades sejam respeitadas. Liberdade de informação, liberdade de expressão, liberdade de ir e vir e a livre iniciativa. O governador Romeu Zema também foi um dos palestrantes e falou sobre a necessidade de combater o que mais prejudica a população assalariada: inflação e falta de emprego. As contas do Estado ainda precisam melhorar. Nós precisamos de mais investimentos. E precisamos aderir ao regime de recuperação fiscal, onde o Estado terá 30 anos para estar pagando as dívidas vencidas.